Show me what it's like to be circling among the clouds. Because without you by my side, I would be stuck here on the ground. You're lighting up the way, I can see the road ahead of me. Galera, olha só, chegou aqui a nossa bacia da pia lá de casa. Depois tem que levar pra lá, né? Tanto a bacia aqui quanto a cozinha. Eu tava fazendo as unhas, só tô. Nem tirei os rebocos ainda. Oi, meus amores! Bom dia, minha gente! Hoje eu acordei mais tarde. Caleuzinho dormiu até mais tarde. Eu fiz o quê? Dormi junto, gente, que não sou obrigada a nada. E esses últimos dias, Caleu tem dormido muito mal devido ao salto de desenvolvimento dele. Eu até comentei com vocês, né, gente, sobre o salto e tudo. E ele tem dormido realmente, não estava dormindo, gente, assim, tipo, a noite toda. Pra quem tá acostumado com um bebê que dorme a noite toda vai me entender. Caleu sempre dormiu a noite inteira, gente. Ele começava a dormir ali perto das 9, 10 horas e acordava no outro dia, 9, 8 e meia da manhã. E nesses últimos dias não era isso que estava acontecendo, gente. Ele estava acordando, tipo assim, 4 vezes na noite. Sério, acordava, aí mamava e dormia. Teve dia dele acordar e queria ficar conversando ainda, gente. Tipo assim, ele tava bem desregulado o sono dele, mas é devido ao salto. Já fui ver, né, olhei no aplicativo. E no aplicativo fala tudo, gente. Tudo, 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 parece que... É, né? Então, assim, é bem certinho. O nome do aplicativo que eu uso é Semanas Mágicas. É bem facinho de mexer. Você vai colocar os dados do seu bebê e ele vai calcular, né, os saltos dele. E todos do Kaleo bate certinho, gente. Quando o Kaleo começa a ficar estressado, pode olhar que tá num salto. Então, esse salto do Kaleo vai durar mais de 24 dias, gente. O dia que eu olhei... Faltava 24 dias, agora deve faltar uns 20 dias. Enfim, gente, eu sei que vai demorar um bocadinho pra acabar esse salto. Mas, ontem e hoje, né, a noite de ontem e a noite de hoje, ele dormiu melhor. Só que, tipo assim, ele dormiu melhor de um período pra cima, sabe? E dormiu até mais tarde, então eu aproveitei, gente, misericórdia. Durante o dia a gente já gasta um monte de energia correndo atrás dele, então a gente tem que aproveitar e recarregar as energias junto, né? Porque, imagina, ele recarrega as dele e a gente não, aí depois fica num lererê difícil, né? Mas enfim, gente, então, estou com essa cara inchada aqui, ó, acordei recém, tomei um cafezinho. Inclusive, tenho que guardar aqui o café, ó, o café não, né, as coisas do café. Vou pôr a roupa do Kaleo pra lavar, porque saiu um solzinho. Só que, olha, gente, tô de manga longa, porque tá frio. Tá purinho inverno aqui já. Purinho inverno, gente, tô chocada, porque, assim, em pleno verão, inverno, gente. Mas, enfim, vou pegar o cestinho de roupa dele ali. Pra pôr pra lavar e aproveitar o solzinho, né, gente? Então simbora, já deixa o seu gostei, se inscreve aqui no canal pra não perder nada. Me acompanha no Instagram que eu tô sempre por lá e bora! You are the one that I will call when I'm drunk. You are the one that I just need. For your love, you saved me from the broken house that I built. You took me in with open arms, and I still want you back, back, want you back, back, back. Some say that love don't hurt, but I've got you stuck in my memory. Some say that hearts come first, but they've never known what it's like to be. In the rain till we catch a cold. Some say that love don't hurt, but I want you back, back, 'cause I've got you stuck in my memory. Galera, já coloquei as roupas pra lavar. Peguei o cesto de brinquedo do Kaleo, ó, coloquei aqui. Que agora eu vou escolher um feijão pra pôr cozinhar. Né, filho? Ó, ele adota um brinquedo, gente. Toda vez ele adota um brinquedo. Esse tempo atrás ele tava com o Fusca azul. Aí agora ele adotou esse caminhãozinho. Onde vai, ele leva. E fica brincando, ó.
pode por aqui, meu amor. O brinquedo também? A chupeta. Ai, ai. Neném. É, neném não pode mexer nisso. Neném não pode, é perigoso. Minha gente, mostrei pra vocês que eu tava escolhendo feijão, né? Acabou aqui, daí... É, gente, já aproveitou o almoço, a gente já almoçou e já organizamos a cozinha do almoço. Então, nem consegui mostrar muita coisa pra vocês, gente. Mas eu coloquei a roupinha do Kaleo pra lavar, vou estender agora. Kaleo tá dormindo ali na sala, tá até tocando um hino, porque ele ama dormir escutando um hino, gente, desde pequenininho. Então, ele tá ali na sala, vou aproveitar, vou estender as roupas. Pra aproveitar o solzinho, né? E, gente, tô tão feliz. Acabei de repostar lá no Instagram que eu fiquei em primeiro lugar das top afiliadas que mais venderam no mês de janeiro. E o melhor de tudo, gente, usando tráfego orgânico, não faço tráfego pago. E usando as estratégias aqui em cima dentro do treinamento, gente. Então, é um treinamento super completo, sabe? Do zero mesmo. Tem suporte, tem dois grupos de suporte. Então, é muito legal, porque você pode mandar as dúvidas lá. Que a própria criadora do treinamento, né, tá nesse suporte. Ela dá dica, ela dá ajuda. Gente, é muito incrível mesmo. E eu fiquei muito feliz, porque em dezembro eu fiquei em top 3. Fiquei em terceiro lugar. E já fiquei super feliz de estar entre as 5, né? E quando foi agora, em janeiro, eu coloquei mais em prática ainda, porque, gente, você vê o resultado chegando, é incrível demais. Então, eu coloquei mais em prática ainda, tudo, tudo, tudo dentro do treinamento, reassisti algumas aulas e fiquei em quê? Em primeiro lugar, gente. Então, é muito bom essa liberdade que o mercado digital traz pra gente, sabe? De poder trabalhar de dentro de casa. Eu trabalho tanto com produtos físicos quanto com produtos digitais, que é igual esse treinamento, né? Ele é um produto digital, você compra, ele chega no seu e-mail, o link de acesso. E, gente, tô, assim, feliz demais mesmo, porque é incrível a gente colher resultados do nosso serviço, sabe? Do nosso trabalho. E... tem vezes que o Kaleozinho dorme de noite, eu vou estudar, gente, até 2, 3 horas da manhã, eu tô ali estudando, pondo em prática, então colher frutos é muito bom, sabe? E eu quero convidar você, que você tem vontade de trabalhar em casa, no conforto da sua casa, ou no seu celular, no seu computador, gente, é possível, todo mundo consegue, sabe? Eu era leiga nesse assunto, gente, eu não entendia nada, não sabia de nada, fui estudando, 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 e hoje aí tô em primeiro lugar da que mais vendeu em janeiro, gente, tô muito feliz, então pra... ajudar vocês. Então, vou deixar aqui na descrição um link com desconto pra você que quer trabalhar em casa, no seu celular ou seu computador, tá bom? Então, clicando nesse link aqui, você já vai estar adquirindo, comprando ele, já vai chegar no seu e-mail o link de acesso. Então, assim, gente, é só pôr em prática e realmente fazer acontecer, sabe? Então, aproveita, bora lá fazer 2023 um ano diferente do que foi em 2022, né? Então, simbora que agora eu vou estender minha roupa. If I had the chance, I'd probably break free. I could have my weights and I could let it be. I could do what I want, but it's just an illusion, illusion. Yeah, I sometimes feel like I can't go up. I'm drinking beer right out my coffee cup. I wanna do what I want, it's just an illusion, illusion. Try to come around, but I know it's gonna take a while. So what, I wanna hang with my friends. So what, I wanna go out again. So what, I wanna write you a song. It's not my fault that you can't sing along. I try to keep it cool anyways. I try to stay away from mistakes. I'm making my way and I'm good on my own. Skipping the show cause it's all that I know. Like that, I guess my time's run out. It's just confusion, confusion. Yeah. Have you ever felt like you was on display? Every word you said just had to be explained. I guess my time's run out. It's just confusion, confusion. Try to come around, but I know it's gonna take a while. Tarde, minha gente, tudo bem? Não repare que eu tô com a alergia atacada desde cedo hoje.
Vou mostrar para vocês aqui a última atualização da ferragem. A gente terminou hoje. Agora é 6h30 da tarde. E amanhã vamos mexer só com caixaria. Espero que amanhã não chova, né? Hoje passou bem firme o tempo até. Amanhã mexendo com caixaria, conseguindo terminar. Sabadão a gente consegue concretar. E é isso aí, vou mostrar para vocês o que a gente já fez aqui. Como vocês podem ver, já terminamos aqui a parte de armação da ferragem, né? Já armamos. Ali eu deixei a espera para depois a gente fazer o escritório aqui. Ele vai nesse canto aqui. Fizemos toda a ferragem aqui do banheiro. Vai ser um banheiro bem grande, gente. Dá uma olhada. E também deixei a espera lá para a lavanderia, porque para lá eu não vou fazer agora. Vou fazer só de lá para cá. E tá aí, tudo prontinho. E foi feito as estacas aqui, ó, com a ferragem já. Ali também. Aqui já fizemos a junção também dessa daqui com aquela viga ali. E aqui tem uma estaca. E lá na ponta não pedia no projeto, por causa que tem a da casa já, né? Então é só fazer a ligação. A gente resolveu fazer uma estaca ali também. Vocês conseguem ver que tem outra estaca. E, gente, bastante gente dando ideia de colocar alguma coisa aqui entre o meu muro e o muro do vizinho. Mas, assim, eu vou colocar isopor, né? Porque não pode ter dilatação para não acontecer do meu muro prejudicar o muro do vizinho. Então, a gente vai pôr aqui isopor até em cima. E quando chegar em cima, a gente vai fechar com massa, com impermeabilizante. E depois dessa massa vai ter o rufo e a calha. Então vai ficar totalmente lacrado para não ter nenhum tipo de infiltração, nem na minha peça, nem na peça do vizinho. Tá vendo? E é isso aí, era só para explicar para vocês. Bom dia, gente. Estamos fazendo compra de novo. Vou levar uma manta líquida dessa, é uma tinta asfáltica para poder impermeabilizar a baldrame. Mas eu mostro certinho para vocês lá. E olha o que eu achei por aqui. O rapaz tá até me mostrando. O tamanho dele é 75x75, acetinado. Eu achei uma cor bem bonita pra pôr no banheiro. E tá 36 um metro quadrado. E essa daqui pra fazer bancada. Dá uma olhada. Que coisa mais linda. Só que acetinado pra bancada é mais bonita, brilhosa, né? Mas tá só 34,90 metro. Fiquei muito tentado em comprar e armazenar, mas temos prioridades agora, não vai dar. Oi, gente, tudo bem com vocês? Comecei falando com vocês lá no Materiais de Construções, mas nem vim aqui dar um bom dia pra vocês, né? Então, é mais um dia hoje, achei que a gente ia concretar hoje, mas não teve jeito. Vamos terminar a caixaria aqui, deixar os arranques para as colunas. E preparar para concretagem na segunda-feira, caso não chova. Parece que a semana que vem inteira é para chover de novo. Então vamos ver no que vai acontecer aí. Passei na Materiais de Construções, comprei essa manta líquida, igual eu mostrei para vocês lá, só que aquela que eu mostrei era outra marca. É uma manta asfáltica. Comprei isopor de 2 mm para a gente ponhar na lateral da viga lá, né? E comprei aqui uma brocha para passar depois de estar pronto. Comprei pregos e arame cozido, que isso aí vai muito aqui. E é isso aí, gente, bora continuar. Eu acho que eu nem mostrei para vocês essa atualização aqui, né, da caixaria feita. E lá pro fundo também tá. Gente, é tudo muito simples, a gente fez com o que tinha e graças a Deus deu tudo certo. E agora vamos terminar essa parte aqui. Rapaziada entregando aí o cimento. Compramos 10 sacos de cimento e agora vamos descarregando aqui. Vai vir a pedra daqui a pouco e eu vou puxar pra dentro. Provavelmente vão despejar ali, né? Porque esse portão aqui é, não dá pra abrir ele. E é isso aí. Chegou a areia e agora bora descarregar, quer dizer, carregar para dentro, né? Já puxei acho que uns 4 ou 5 e ainda vai longe, ainda vai umas 2 horas puxando pedra aí. Então bora lá, gente.
You made my day. You made my day. You made my day. Oh, day. Oh. You made my day. You made my day. You made my day. Oh, day.